Amanhã é quarta-feira, dia 23 de outubro, e Deus manda você se preparar. Deus manda você se preparar. E é por causa disso que uma batalha espiritual está acontecendo no dia de hoje, nesse exato momento. Aonde o adversário vai tentar tirar a tua atenção dessa revelação. Porque o que Deus vai te entregar aqui é por isso que o Senhor está te dizendo, escuta, amanhã é quarta-feira, já é o meio dessa semana. Quarta-feira, dia 23 de outubro, e o Senhor manda você se preparar. Porque nesse celular que você está me assistindo, nesse celular que você está ouvindo e vendo o profeta, a bênção do Deus vivo vai chegar misteriosamente como uma ligação. E a alegria contagiadora dos céus, que a Bíblia diz que a alegria do Senhor é a nossa força, ela vai inundar o teu coração. Amanhã, dia 23, quarta-feira, o céu já reservou para você um grande milagre, um milagre maravilhoso, um milagre abençoador. Algo que vai tomar uma proporção tão grande, que mesmo que você não queira falar, você vai ver, e as pessoas que estão ao teu redor verão também. O Senhor cuidando, te abençoando, te protegendo, nutrindo o teu coração e a tua fé, e mostrando que Ele é o teu Senhor, que Ele é o teu protetor, que Ele é aquele a quem te guarda. Que mandou que levar a sua. A bênção do Deus vivo vai chegar. Por isso que Deus está te dizendo aqui: não despreze amanhã a ligação. Coloca o teu celular no modo que faz barulho, tira do silencioso, porque Deus faz desse jeito. Deus faz desse jeito. Deus transforma, restaura, fortalece e honra. Toma posse.